Bessa, dois, Dudu e Nilson. Djalma, thank you.
Oi. Atenção, Zezinho. O jogo da repescagem aqui com o Sebastião. Alguém viu Zezinho por aí? Se ninguém viu Zezinho e nem ele se manifestar, nós vamos marcar o tempo aqui, viu? Se ele não aparecer, você é obrigado a dar um W.O. É, vou marcar o tempo, a contar de agora. Vou começar a marcar, contar o tempo aqui. Vai ser 15 minutos, se ele não aparecer, vai ser da pior. Esses 15 minutos vão se aproveitar nessa mesa para fazer a entrega de um troféu confeccionado especialmente para uma pessoa muito especial. Estamos aguardando apenas a presença aqui do Rodrigues. Pessoal, agora, eu peço um minutinho aí só de suspensão de joelho, porque é uma ocasião especial aqui. O Rodrigues está fazendo neste momento a entrega de um troféu especial para uma pessoa especial. É o filho do nosso amigo Sebastião, que é o Luiz Henrique, que vai receber o troféu das mãos do Rodrigues. Thank you.